Hi, Carla and Dahlia. Going to open the room now. Thanks for being here. Hello, everyone. Welcome. We will begin in just a moment. So make yourselves comfortable. And perhaps we might be joined by a couple more friends. Então, bem-vindos a todos e todas. Vamos começar. Por favor, fiquem à vontade, vamos aguardar mais alguns colegas.
So hello and welcome once again. We will get started now. Então, mais uma vez, bom dia, boa tarde. Vamos começar agora. If you will be participating in English today, Se vai participar com a língua inglesa, por favor, seleciona o canal inglês. Vai carregar no botão da interpretação e vai escolher inglês. See an interpretation button. You might try clicking on the button labeled more. Select. Se até agora não conseguiu, pode então carregar no botão do globo e escolher a língua da sua preferência. Vamos aguardar um minuto que cada um vai ficar no seu canal preferido. Okay. So hopefully we are now all where we would like to be. Bom, acredito que nós todos já estamos no nosso canal de língua preferida. Então, eu sou Dália, estarei com vocês hoje. E agora a Teresa está a apresentar. Eu sou Teresa, eu sou a facilitadora da discussão de hoje do GCOR, ou da Coalição de Justiça para Religiosos. É um grupo de 22 organizações não governamentais que são credenciadas para representar congregações de irmãs, irmãos e padres católicos nas Nações Unidas. Nós estamos reunidos hoje durante a Comissão da ONU, da Organização das Nações Unidas, sobre a situação da mulher, que é conferência anual da ONU sobre equidade do gênero e o empoderamento de todas as mulheres e meninas. A cada ano, um tema específico é selecionado para esta conferência. Este ano, o tema é a inovação, a tecnologia. E vocês sabem que cada ano tem vários temas do interesse internacional, por isso que este ano o tema é a inovação, a tecnologia, a educação digital e como promovem a igualdade do gênero. Como as mulheres e meninas estão servindo como líderes nessas áreas, como a tecnologia ou a inovação, realmente aumentarão a desigualdade do gênero. E como que as meninas e as mulheres possam servir de líderes nessas zonas ou nessas áreas? E como praticamente a tecnologia e a inovação podem aumentar essa igualdade do gênero? So, in our time together today, Então, no nosso tempo de hoje, nós estamos juntos e todos são bem-vindos e bem-vindas a levar em consideração este tema, porque a nossa organização, como Organizações Unidas, faz parte do nosso papel. Não apenas responder à ONU quando ela pede informações sobre assuntos específicos, mas também o nosso papel é moldar a agenda da ONU, chamando a atenção dos líderes da ONU para os assuntos que nós consideramos mais preocupantes ou importantes. Por isso, é o nosso motivo hoje, convidamos todos vocês a considerar duas questões mais amplas da nossa And discussão those de hoje. are Essas perguntas são: quais são as áreas de maior preocupação para mulheres e meninas no seu país ou comunidade? A victories segunda pergunta: que pequenas vitórias ou progressos
be. do gênero, você testemunhou no seu país ou comunidade nos últimos anos? So I will put those on the screen in a moment. Então, eu vou colocar isso, vou pôr isso na ecrã, na tela, e vamos ter alguns minutos para pensar, refletir nessas perguntas Go into our personal antes de responder ou de entrar na conversa. Mas, antes de tudo, eu vou começar com uma oração de abertura. To your cross, O God, we come A for tua healing. cruz, ó Deus, You alone viemos para a cura, pois só can você have a pode nos broken tornar heart and inteiros. broken spirited. Chegamos com o coração You partido can make us e whole. com o espírito partido, pois We come só você broken, pode nos tornar contorted inteiros. mind, Chegamos for you quebrados no corpo ou na mente, pois só você pode nos tornar inteiros. alone with broken relationships and Viemos com promise. relacionamentos quebrados e promessas partidas, Can make us pois whole. só você pode nos tornar inteiros. We come with broken systems, Viemos com structural que systems, nos prendem ao pecado for you estrutural, alone pois can só make us você whole. pode nos tornar inteiros. To your cross, O A God, tua cruz, ó we Deus, come made viemos whole. para sermos Your curados. love alone can make up Para o seu amor sozinho. O broken seu amor hearts sozinho pode nos and fazer broken como others. pão quebrado para os outros. This is adapted from To Your Cross We Come by Isso Abby foi Wambach. adotado You will de note that David we Adão, advanced quite a bit from para a tua cruz individually viemos. on two Então, ideas, agora but vamos we also have pensar deepest hopes together. individualmente sobre Do duas you have ideias. women and girls Quais são as áreas community de maior preocupação challenges para mulheres e experiencing? meninas no seu país ou Or on the comunidade? other hand, E what também, do small outro areas of lado, quais progress são as pequenas vitórias ou have you achieved in progresso your country or rumo abroad? à igualdade de gênero que Gratitude você realmente is testemunhou wise no and seu generous. país ou na sua Shall we face comunidade durante os últimos anos? Então, vamos abordar to consider these os small altos e os ideas as baixos. we will begin Vamos this session. abordar as deficiências e as vitórias. Vamos levar alguns minutos para refletir.
Hey, welcome back from reflection, everyone. Então, bem-vindos da reflexão. Mais uma vez, se você já entrou nos últimos minutos, agora vamos começar a nossa discussão aberta sobre essas duas ideias que vocês já viram na ecrã. A primeira pergunta, ou a primeira ideia: quais são as áreas de maior preocupação para mulheres e meninas no seu país ou comunidade? A segunda pergunta é: quais são as áreas de esperança, de boas notícias, de vitórias, o progresso, mesmo pequenas,
rumo ou em direção à equidade do gênero que você já testemunhou. Agora já abrimos um espaço de discussão. Eu estou a vos convidar a levantar a vossa mão ou a fazer qualquer sinal para pedir a palavra. E vai compartilhar conosco as suas ideias. Você vai falar baseando sobre a sua experiência, que seja da sua comunidade ou da perspectiva geral do seu país. De qualquer lugar de onde vier, é bem-vindo a compartilhar as suas ideias. Então, por favor, quem puder, pode pedir a palavra e começar a partilhar conosco. Please don't be afraid or intimidated to share. Por favor, não fiquem com medo, com receio de compartilhar alguma coisa, mesmo se for uma pequena ideia. Então, todos vocês são chamados a compartilhar. Loriane, o Prince, Ortnes, todos. Maybe I will put the interpretation channel instructions on the screen one more time in case that's helpful. Então, eu vou pôr mais uma vez as dicas com todas as línguas na ecrã. Talvez isso vai ajudar um bocado. And again, for anyone speaking English, please select the English channel by clicking on the interpretation button and selecting English. Podem escolher também a língua da vossa preferência. Então, do Globo, vão entrar nos vários canais: inglês, francês e português. And for those just joining us, we are considering these two big questions. Para quem se juntou já a nós, nós consideramos essas duas grandes ideias ou perguntas que vamos abordar e discutir hoje. Quais são as áreas de maior preocupação para mulheres e meninas, comunidades? Toward a segunda gender. pergunta, quais são as pequenas vitórias, o progresso
or your Como community. a equidade do gênero que você testemunhou no seu país ou comunidade durante os últimos anos. We're looking for a brave soul to be the first one to speak. Então, eu quero ouvir Get our já conversation going. a And really any primeira comments is welcome. intervenção, qualquer discussão é bem-vinda, qualquer Certainly, experiência, we all qualquer have for, experiences. então é sempre bem-vinda. Whichever Nós todos já experimentamos algumas experiências inter sobre a igualdade do gênero e acredito que areas of sabemos muito life bem como podemos interagir with sobre access essas questões, to education, to o finance acesso and à care, educação, to a care, financiamento, to leadership. à liderança. So any comment on any of these areas? Então, qualquer comentário sobre essas áreas é bem-vindo. So would someone be so kind as to offer a first comment for us? Yes, please, Hortense. Então, Hortense, faça o favor. Muito obrigado, muito obrigada. Eu sou muito feliz de participar hoje com vocês. E eu vou compartilhar alguma coisa da minha experiência. Realmente, nós consideramos esse facto da igualdade entre mulheres e homens. Especialmente que havia mais conscientização nessa área, especialmente perante a Deus. Mas sempre, se tiver uma escolha a ser feita, qualquer liderança, qualquer entidade, prefere mandar um homem a ocupar essa posição. Eu me recordo a. Antecipadamente, eu me recordo, talvez não tínhamos a capacidade de escrever os nossos nomes. E eu encontrei que foi muito difícil que nós. Meninas, um sexo mais subalterno, um gênero mais baixo. Nós crescíamos com isso. Tínhamos sempre essa ideia na nossa mente. E não sei por quê, não sei de onde que isso veio. Por isso, quando tem a comparação entre homem e mulher, sempre pensamos que o homem é muito mais forte. E eu sinto compaixão com as mulheres quando penso assim, porque não é verdade. Nós temos a nossa capacidade, temos a nossa força. Por isso, podemos considerar muitas ideias sobre este ponto. Por exemplo, se tiver uma posição livre, se tiver uma vaga numa companhia ou num sítio e duas pessoas apresentaram os seus currículos, uma menina ou um rapaz, sempre escolham um rapaz, sempre escolham um homem. E eu sinto muito para isso, porque, pelo menos no nosso círculo religioso, não tem que acontecer. Só para mencionar, no mundo inteiro, talvez temos mais de 200 congregações femininas, e muito mais das congregações, talvez muito mais das congregações masculinas. Por isso, nós temos as capacidades de sermos líderes e de atuar muito bem como os homens. Eu gostaria que nós, primeiramente, tínhamos esse respeito a nós próprios, que podemos apreciar os nossos valores, o nosso ser. Temos que acreditar nas nossas capacidades e temos que ignorar essas ideias da sociedade, as ideias com que crescemos desde a criança. Por isso, para mim, é
A minha queria só comentar sobre isso. Essa foi a minha reflexão. Muito obrigada, Hortense. Pode nos dizer, você vem de que congregação? Eu sou das Camarões, eu vi das Camarões. Muito obrigada de estar conosco. Claro que tem uma grande relação entre aquilo que você mencionou, a oportunidade na educação e também a coragem de falar e de se exprimir. Acredito que tem uma grande conexão entre isso. Você, claro que vai ver que os maiores receberam uma boa educação. É muito importante que nós agora proporcionamos uma boa educação para as meninas e nós vamos esperar quando vai chegar a oportunidade para elas, vão realmente se apresentar para ocupar essas posições de liderança. Então, esse ponto foi muito importante, essa conexão foi importante. Alguém quer comentar mais sobre aquilo que a Hortense já mencionou ou dizer qualquer outra coisa? Bonjour. Je peux parler? Bom dia, posso falar? Sim, Lauriane, estamos a ouvir. Então, do meu país, eu tenho uma experiência, eu sou do Congo Democrático e posso dizer que o passo mais importante para nós é a educação. Mas tenho que dizer que, especialmente nas zonas rurais, temos uma grande dificuldade a ter acesso à educação, especialmente para mulheres e meninas. Até o momento, eu posso dizer que tem muitas meninas que não foram casadas ainda, mas já têm crianças, já deram luz antes do casamento e até agora também não conseguiram aceder a uma boa educação. Temos algumas províncias, as províncias internas e as províncias mais pobres do meu país já não têm oportunidade de educação às meninas. Isso já evoluiu a situação péssima da menina. E eu posso dizer que no Congo Democrático vão encontrar que só as meninas que vivem nos sítios urbanos ou nas cidades conhecidas e grandes podem ir na escola, mas todas as meninas que vivem no nas aldeias internas ou nas províncias menos desenvolvidas, já não têm essa oportunidade de ter acesso à educação. Por isso, naquelas zonas menos avançadas, a menina não tem uma grande consideração. Isso que eu queria dizer. Muito obrigada, Lauriane. Essa também é uma boa observação entre, não é só entre os gêneros, mas entre as várias divisões geográficas de um país. Eu entendo que tem uma grande lacuna, uma grande diferença entre as diversas cidades. Você mencionou que veio do Congo Democrático. Será que você faz parte de alguma congregação também?
Okay. Then we will continue. Bom, não tem nenhum problema. Vamos continuar a nossa conversa. Será que tem mais alguém que quer dar a sua opinião sobre aquelas duas perguntas ou sobre qualquer outro desafio que encontramos? Prince, faça o favor. Am I audible? Yes, please, go ahead. Okay. Sim, faça favor. I came with the idea that somebody will be presenting, that I will be participating, but just now I saw the question. Antes que vou participar, só agora que dei conta das perguntas e vou tentar refletir um bocado ou dar a minha opinião. Eu quero só exprimir a minha reflexão. Se não estão a me ouvir, posso escrever na caixa do chat. Não, estamos a ouvir muito bem. Brother, father, and so on. This time I saw the first preference was Eu me recordo quando tentei de entrar, encontrei um formulário para me registrar e encontrei que tem também a qualificação, se sou padre, sou irmão. Eu quero dizer que eu faço parte da congregação da Clarice, eu venho da Índia. Neste momento estou a viver em Malásia. E sempre temos essa preocupação dos gêneros. Nós já encontramos esses desafios em várias áreas, em todas as áreas praticamente, na ciência, na tecnologia, na liderança. Eu sei que na liderança mesmo não é muito aceitada encontrar meninas ou mulheres. Nós podemos encontrar alguns progressos nesse momento, mas até agora não é suficiente, porque tentamos de criar ou de dinamizar mais atividades a este respeito, só que sempre precisamos ou sentimos que é preciso muito mais esforço nessa zona, talvez da conscientização ou da sensibilização sobre o poder da mulher e da menina. Não haja mais igualdade, porque Deus abençoa todo mundo. E por isso nós chamamos as mulheres, falamos com elas e tentamos de empoderar as mulheres. E normalmente tem um maior controle da parte dos homens, mas chamamos as mulheres e encorajamos elas a participar e fazer parte das nossas conversas com vários programas que nós temos que implementar, o que nós tínhamos implementado, sempre encorajamos as mulheres de ter uma maior participação e uma participação ativa nesses programas. Mas mais esforço nessa área. Precisamos de empoderar a mulher para assumir posições de liderança. Mas o problema é que a ideologia em si, a perspectiva em si, ainda não penetrou nas mentes. Realmente tentamos de controlar a questão, só que é preciso ver a questão de várias perspectivas. Talvez os religiosos ou qualquer outra camada da sociedade tem que trabalhar sobre essa questão. Nós precisamos de mais mulheres líderes. Não queremos ver mais os homens só a controlar a mulher ou a ocupar essas posições. Nós queremos segurar e controlar ou ter a certeza que a mulher vai fazer um passo para frente nessa área. Muito obrigada, Prince. Eu sei que você é claristiano, é das Clarices, e
Muito obrigada por estar aqui conosco. Você realmente mencionou muitos pontos muito importantes sobre a parceria entre homem e mulher e sobre o empoderamento da mulher e da menina, sobre criar um maior espaço de liderança para a mulher. Eu entendo que muitas vezes, mesmo se a classe ou uma turma é cheia de meninas, mas sempre os textos ou a leitura é feita por homens. Por isso, nós temos que dar uma maior atenção a essas áreas. Como podemos fazer uma mudança de pensamento, uma mudança de mente, nós como educadores, como ensinantes, ou como pessoas que essas mulheres e meninas, temos que saber como enfrentar a sociedade com essas ideias. Então, muito obrigada pelas ideias, para oferecer também algumas perspectivas, e muito obrigada também por ser um parceiro homem nesse grupo. Is there anyone else who would like to speak? Qualquer outra pessoa quer falar? Qualquer outra observação? Uma área de desafio? Uma área de vitórias? Qualquer fórum no mundo inteiro, podem partilhar a vossa experiência. Hi, Teresa. Greetings, everyone. Bom dia, Teresa. Como estão? Eu quero aumentar um pequeno ponto, talvez são as políticas nos nossos países. As políticas devem ter uma rúbrica de proteção das mulheres. Então, talvez temos que falar sobre um ponto específico, é a gravidez das meninas. E se uma menina ou uma estudante numa escola, uma aluna que se encontrou grávida, ela tem que continuar a estudar, não tem que se esconder, não tem que ser privada da educação. E por isso eu quero também abordar, profundamente essa questão da educação da mulher e da menina. Às vezes, no meu país, às vezes, quando escolham já a área de educação das meninas, encontro que são diferentes das áreas escolhidas para os homens ou para os meninos. Acredito que as matérias e os livros que os dois géneros leem têm que ser o mesmo. Também na área da liderança. Nós, claro, que encontramos sempre que os empregos de alta liderança é sempre dedicado aos homens. Então, nós temos que ter uma certa sensibilização sobre isso. Tem um aspecto adicional também. As mulheres devem assumir esse desafio e como podem enfrentar a sociedade. Outra coisa que podemos abordar é a diferença das aldeias ou as diferenças entre cidades. Por isso, eu digo que uma política igual, uma política, digamos, tem que ser implementada da mesma maneira em todos os lados do país. É por isso que eu sempre falo dessa área. Muito obrigada. Thank you, Sarodzai. And could you just tell the... Muito obrigada, Sarodzai. Pode dizer que você vem de que congregação ou de que país? Eu sou do Zimbábue, sou também da congregação das Dominicanas. Muito obrigada. Eu estou muito feliz de encontrar participantes de todo o lado do globo. Grandes comentários, irmã Sarodzai, muito obrigada pelo seu comentário. A ideia
A ideia da gravidez da mulher ou da menina não pode lhe impedir de continuar os seus estudos. Estamos a tentar também de criar uma nova cultura sobre a aprendizagem, sobre a educação. Temos que sensibilizar as meninas, mesmo durante a sua gravidez, de continuar a mesmo de criar esse espaço. Appreciate the comment about how gender stereotypes not only tell us, as was mentioned earlier, you know, that in general men também are stronger. Eu aprecio muito essa ideia que qualquer for as áreas de estudos, homens e mulheres, meninas e rapazes têm que estudar da mesma maneira, porque você mencionou que às vezes tem algumas matérias só reservada aos meninos ou às rapazes. Por isso, nós temos que enfatizar sempre que a mulher tem os mesmos talentos e às vezes mais do que os meninos ou do que os homens. Não podemos destruir a mentalidade da mulher reservando a ela só algumas matérias específicas. Muito obrigada por tudo isso. Será que tem qualquer outro comentário, uma reflexão, qualquer desafio enorme ou qualquer sucesso? Ou se quiserem comentar sobre qualquer reflexão que foi mencionada. Okay, if there are no further comments, então, se não tiver qualquer outro comentário, então eu vou convidar todos vocês a fazer uma oração de encerramento. Antes de mais, eu quero agradecer a todo mundo de estar conosco, com as vossas ideias, as vossas reflexões, e vou tentar fazer chegar tudo isso às Nações Unidas. Vou tomar em consideração todas as ideias que foram mencionadas, e especialmente sobre o nosso tópico de hoje. Então, muito obrigada por estar conosco e espero que vamos ter sempre mais vozes que possam secundar as nossas ideias. Eu quero agradecer às nossas intérpretes, Carla e Dália, que nos deram a possibilidade de conversar de vários países do mundo. Então, agora vamos entrar nessa fase final da oração de encerramento. And as we enter into this prayer, I want to name the artist whose work we have been. Como entramos nessa oração, eu quero mencionar o nome do artista que nos ajudou a desenhar todas essas imagens. É a irmã Susan Daly. Ela é irmã da congregação da Nossa Senhora de Caridade, ela que desenhou todos esses desenhos durante o ano passado. Então, nós fomos inspirados pelos desenhos e agradecemos muito a ela. Agora vamos rezar juntos. God, we look around us. Deus, olhamos ao nosso redor. Estamos no centro de uma tempestade.
o caminho para um mundo de justiça de gênero se estende muito antes de nós. É muito longo, muita longa caminhada também. E, no entanto, certamente não há outro caminho a seguir senão responder com humildade, amar generosamente, para rir alto com prazer na sua esperança e alegrar-se no olho e no centro do tempestade. Ajuda-nos a abrir um caminho claro, especialmente para as mulheres e meninas que nos seguirão. Fortaleça nossos corações e mãos para fazer o trabalho que quer. Amen. Thank you. Amen. Again. Muito obrigada mais uma vez. To see you again soon. Espero de vos encontrar em outras conversas, talvez sobre outros tópicos e ideia, mas é muito importante estarmos sempre juntos, talvez uma vez por mês. Espero que vocês vão ser sempre. Vai ser sempre a segunda sexta-feira de cada mês e vai ser uma hora antes da hora de hoje. Nós já antecipamos a hora, depende então da zona onde vocês estiveram. De qualquer maneira, sempre vamos nos encontrar na segunda sexta-feira de todos os meses para compartilhar as nossas ideias sobre vários tópicos. Então, se vocês estiverem interessados, espero bem de se juntarem a nós e sempre vão encontrar todos os detalhes necessários sobre o nosso sítio web do GCOR, a Coalição de Justiça dos Religiosos. Se você até o momento não visitou o nosso sítio web, pode então saber quais são as oportunidades que vocês têm para partilhar, para falar, para fazer chegar a sua voz e para também nos falar da sua experiência. O sítio web está na caixa de conversa. Tenham um bom dia e boa continuação. Muito obrigada.